What can we get you? Direct. Adolescente estressa com. I'm new. I just moved. É difícil a gente buscar assim, o nascimento dela, porque o nascimento pra mim foi difícil, entendeu? Porque eu tive um problema de pressão alta, eu quase perdi ela por 3 vezes. Aí quando chegou nos 7 meses eu quase me internei, aí quase que eu perdi ela de verdade mesmo. Aí eu tive que tomar 4 remédios pra pressão. Quando ela nasceu eu tive quase uma pré-eclâmpse. E essa menina foi se transformando numa linda moça. Yeah. Found cigarettes in your Fendi coat. Even though you don't even smoke. I was changing your access codes. Yeah, I could tell you no one knew. Yeah, you've been acting so conspicuous. You flip it on me, say I did too much. You're moving different when we making love. Baby, tell me ooh, de-la-de-la-na. I wanna know the truth. Ooh, de-la-de-la-na. I know it's someone new. A Júlia é muito meiga, é muito amorosa, mas tem um gênero muito forte. Uma menina estudiosa, de muitos amigos, muito amada pela família. E é uma adolescente assim que toda mãe deseja ter. Tem muito companheira, muito generosa. E eu sou muito grata a Deus por ter me dado esse privilégio de ter ela comigo, de me dar esse presente, que é essa herança que ele me deu, que é a Júlia na minha vida. This is brave, this is bruised, this is who I'm meant to be, this is me.